Fala aí, galera! Rapaziada, eu sei que não é a proposta dessa categoria de moto, mas eu vou dar umas aceleradas um pouquinho mais forte aqui na Harley, só pra ver como é que ela puxa mesmo. Só pra dar um rolezão legal com ela aqui. Agradecer ao Brian e ao Luciano pela oportunidade. Vamos ver como é que ela estica. Uhul! Aqui dá outra esticadinha. Mano, a moto é forte, cara. Foguetão. Foguetão Harley. Isso aqui é o famoso cometa Harley. Rapaz, é o que eu falei, eu sei que não é a proposta da moto pegar pra ficar fazendo top speed. Eu só quero mostrar aqui a performance do motor, como é que ela é. Eu entendo isso, tá, galera? Falar, ah, o cara tá pegando moto custom, moto estradeira, para fazer top speed. Não, eu só quero mostrar aqui a performance do motor, que eu tô achando impressionante. Eu não podia esperar algo diferente, né? A moto, motorzão, moto grande. E é Harley, né, galera? É Harley. Moto do Exterminador do Futuro. Apaixonante a pegada dela, cara. Eu tô até gostando de fazer curva com ela, achei legal. Eu tenho que tomar cuidado pra não pegar no pé aqui no descanso. Deitar demais ela. O Luciano já falou que pega. Mas ela é uma boa, tem uma ciclista bacana. Só a pressão do vento que é gigante, cara. Fazer nada. Pra você ter uma noção como a moto é forte, tô com garupa. E mesmo com garupa, com essa pressão toda do vento, ela evolui, que é uma beleza. Uma reduzida aqui, galera, fazer o contorno.
tempo nem de pôr a sexta marcha aqui. Mas nós vamos de novo. Parecendo o Arnold Schwarzenegger acelerando igual um boi. Louco pra dar uns pipocos no John. Achar o John, dar umas marretadas nele. John Connor. Cadê você, John Connor? Filho de uma égua. Fazendo referências pesadas aqui ao filme Exterminador do Futuro. Brai, Luciana, a moto de vocês são show. Obrigado mesmo pela oportunidade. É um privilégio enorme estar andando aqui na moto de vocês. Obrigado mesmo. Espero que vocês tenham gostado de dar um rolê no Lancer também. Eu trouxe o meu carro aqui para eles dar uma volta. Vamos dar outra esticadinha com a Harley e já vou ter que devolver ela. Vamos ver se nós conseguimos chegar nos 200. Born to be wild, hein? Vamos lá! Born to be wild! A moto é fantástica, cara. Forte demais. Ela chega ali os 180. Eu não sei, a sexta dela parece que dá uma segurada a mais na moto. Acho que eu deveria ter mantido a quinta marcha. Mas é muita pressão do vento essa velocidade, galera. É muita pressão mesmo. É muita loucura. Mas valeu o rolê. Vou ficando por aqui. Aquele abraço. Fiquem com Deus, tamo junto. Vamos que vamos encostar a motona aqui.